Oi, pessoal, tudo bem? Hoje a gente vai conversar sobre mais um assunto que nos ajuda a manter a agenda cheia com a melhor HOF. Eu sou a doutora Camila Scremin, especialista em harmonização facial, e desde que eu comecei a aplicar essas técnicas na minha clínica, a minha agenda vive cheia com o que eu mais gosto de fazer, que é a harmonização facial. Com boas técnicas, bons conhecimentos e algumas estratégias, você também pode ter isso, uma agenda lotada com a melhor HOF. Não fique fora dessa e lote logo a sua agenda com a melhor HOF. Venha comigo. Então, hoje a gente vai conversar sobre mais um procedimento, aliás, três procedimentos, mas mais uma região que me ajuda a manter a minha agenda lotada com a melhor HOF. Que é isso? É a flacidez da pálpebra inferior, esta região aqui. Com o advento do uso das máscaras, cada vez mais os pacientes têm reparado nessa região, que é uma região que fica descoberta pela máscara. Antes as queixas eram: ah, um bigode chinês, um sulco de marionete, um lábio sem contorno. Não que essas queixas tenham deixado de existir, mas a região dos olhos realmente está bem mais valorizada pelos pacientes e nós temos que saber atuar. E até pouco tempo, a nossa atuação na pálpebra inferior era limitada. A gente não tinha muitas opções de tratamento para essa região, o que nos deixava realmente limitados em entregar resultados acima da média para o nosso paciente. O que que a gente tem hoje disponível? Nós temos tecnologias disponíveis, né? Laser, ultrassom microfocado. Porém, você que é puramente injetor, o que que você pode fazer para melhorar a região da pálpebra inferior, não é superior, inferior, e ajudar o seu paciente a obter resultados melhores, fidelizando o paciente? Sempre o nosso objetivo vai ser fidelizar o paciente, fazer esse paciente virar uma recorrência na sua clínica. A cada X meses, ele precisa voltar para fazer o tratamento para se manter bem, porque isso é uma garantia de agenda cheia, de dinheiro no bolso e de sucesso. Com certeza, com esses pilares, você vai lotar a sua agenda com a melhor HOF. Mas não se engane, isso aqui que eu estou te falando não é um caminho fácil, não é um tratamento que a gente vai ver assim um resultado no paciente. A gente precisa preparar o nosso paciente para que ele entenda o tratamento da pálpebra inferior, da flacidez da pálpebra inferior. Então, a gente precisa explicar para o nosso paciente como ocorre o envelhecimento. E para explicar para vocês, eu trouxe o Zé. Conheçam o Zé. Então, aqui no Zé, a gente consegue ver a órbita, né? O lugar onde fica o globo ocular, né? Então, aqui onde se encaixa o globo ocular. E aqui, acolchoando o globo ocular, a gente vai ter gorduras para que o olho fique bem acomodado ali, o globo ocular fique bem acomodado e seguro, para que ele fique bem com um amortecimento em volta. E a pele vai ficar mais ou menos nesta região aqui, ó, tá? Onde vai aparecer o nosso olho, né, para cima. Ok, à medida que a gente envelhece, essa borda aqui da órbita, né, essa borda de osso, ela vai ficando cada vez mais menos angulada, mais apagada, mais arredondada, e o espaço aberto aqui da órbita, ele vai aumentando. Então, a gente vai ter duas situações bem características do envelhecimento. A primeira é o prolapso dessas gorduras que acolcham o olho. O que que é prolapso? Como a gente está aumentando o espaço, isso tudo vai ficar frouxo e pode ser que essa gordurinha pule para frente. Então, ela prolapsou para frente. Ou pode ser que essa gordurinha caia para trás, ela prolapsou para trás. E aí, tanto em um caso quanto em outro caso, essa pele vai ficar ou muito cheia de gordura aqui, mostrando realmente uma flacidez, porque a gordura empurra essa pele para frente. Ou quando a gordura vem para trás, a pele fica murcha e fica muito vazia, igual uma bexiga vazia. Então, esses dois casos mostram o envelhecimento palpebral.
Como a pálpebra é a pele mais fina do nosso corpo, cerca de 0,2 milímetros no máximo, é muito fácil de aparecer essa flacidez palpebral. Por quê? A pele realmente não tem um grande suporte, né, de densidade. Ela vai aparecer realmente essa sensação de mole, de flácida. Então, é um problema que vai acontecer. Não quer dizer que vai acontecer com o paciente X ou Y, vai acontecer com todo mundo, porque todo mundo tem envelhecimento. A única certeza que temos é do envelhecimento. E por isso que isso é uma oportunidade para a gente trabalhar. Até pouco tempo, a gente não tinha muitas opções de tratamento para essa área, então a gente ficava meio preso em algumas situações definidas, como um preenchimento, né? Tentar esticar um pouco a pele, mas acabava tendo que encaminhar realmente o paciente para uma cirurgia plástica para resolver. Claro que, gente, nós vamos resolver casos de flacidez moderada, flacidez grave, vai precisar continuar esse encaminhamento para a cirurgia plástica, né? A harmonização facial lá tem limites. E se você quer manter uma agenda lotada com a Melhor Hoff, você tem que, acima de tudo, ser honesto com o seu paciente, né? Falar a verdade, não fazer promessas infundadas. A nossa oportunidade aqui é em tratar uma região que antes era esquecida pelos pacientes, porque as demandas deles eram outras, além de ser limitada em tratamentos para nós. Antes a gente tinha poucas opções de tratamento. E você pode me perguntar, mas Camila, se a gente usa bioestimuladores de colágeno para tratar a flacidez, por que que a gente não usa nessa região? Temos vídeo aqui, né, explicando sobre isso, mas os bioestimuladores de colágeno, eles são partículas bem pequenininhas, bem pequenininhas, vamos imaginar como um grão de areia da praia. E quando o músculo orbicular do olho, que é o músculo que fica aqui em volta dos nossos olhos, e tem movimento de esfíncter, ou seja, ele aperta desta maneira. Quando ele faz esse movimento, como as partículas são pequenas, ele consegue empurrar, varrer todas as partículas para um lugar determinado. E quando essas partículas se acumulam, a gente tem uma produção de colágeno ali maior do que nas outras áreas e acaba fazendo um nódulo. Então, é uma região de pele muito fina, muito fácil de aparecer o nódulo por causa da disposição do músculo orbicular do olho fazer assim, então é bem contraindicado. Se você pegar as bulas dos principais bioestimuladores de colágeno do mercado hoje, injetáveis, você vai ver que uma contraindicação é a área do orbicular dos olhos. E a gente pode notar em vários profissionais, em várias revistas de beleza, o quanto essa área está valorizada e o quanto pessoas harmonizadoras estão surfando nessa onda, né? Estão melhorando realmente a autoestima dos pacientes e fazendo com que vire realmente um procedimento de recorrência. Eu passo por isso. Eu percebi muito a mudança das queixas dos pacientes. Se a gente for pensar no ano anterior, as queixas eram muito mais um nariz, né, um lábio. E esse ano a queixa principal é a região dos olhos. É o olhar de cansado, é a olheira, é a flacidez da pálpebra inferior. São as ruguinhas que às vezes eles nem sabem dizer que é uma flacidez. E isso foi um estalo pra mim, né? Eu já tinha a agenda muito cheia e eu comecei a tratar muito bem a região dos olhos, e que foi um diferencial para mim. Eu saí da onda dos meus concorrentes e me diferenciei. Então, a gente vai pensar em quais tratamentos que a gente pode oferecer para o nosso paciente. Muito em moda agora e com resultados maravilhosos de bioestimulação de colágeno sem o risco de mexer nas partículas são os fios de PDO lisos. Vamos ver aqui, ó. Então, eu tô mostrando os fios de PDO lisos agulhados, tá? Mas a gente tem também fios de PDO canulados e fios de PDO onde temos vários fiozinhos dentro da mesma agulha. As três opções eu uso para a área da flacidez palpebral.
são valores diferentes, né, que eu cobro, mas as três opções eu posso usar. Quais são as objeções que a gente pode ter em relação a esse tratamento? Dor. É, realmente a gente imagina que a área dos olhos é uma região dolorida, mas com um anestésico tópico normalmente você resolve isso, né? Porque o fiozinho é muito fino e a aplicação é muito rápida, é muito simples de ser resolvido, mas eventualmente você pode anestesiar o paciente e fazer até um bloqueio nele para conseguir fazer a aplicação de uma maneira confortável. Outra objeção que podemos ter aos fios: hematomas. A região da área dos olhos é uma região muito irrigada e pode realmente trazer hematomas aos nossos pacientes. A gente precisa conversar isso antes com o paciente. À medida que a gente usa fios agulhados, o risco é maior. Porém, se você consegue ir no plano bem certinho, você minimiza esse risco, mas não extingue ele. Então, existe realmente o risco do hematoma, tá? E uma solução para isso é usar os fios canulados, porque vai diminuir muito o risco de hematoma, ou os fios fillers, né? Que são fios com vários fiozinhos ali dentro, então você faz um furinho e coloca vários fios ao mesmo tempo. E uma terceira objeção que a gente pode ter, isso é a duração, a recorrência do tratamento. E aí depende de você, profissional, entregar o seu valor, entregar o seu benefício, né? Então, o tratamento eu indico refazê-lo a cada 9 meses com os fios lisos, mas às vezes pode ser feito até antes, dependendo do resultado realmente que o paciente espera. E, gente, muda a vida. A hora que você explica para o paciente que vale a pena, que ele vai ter um resultado muito satisfatório, que ele vai adiar uma cirurgia plástica, que ele vai ficar muito feliz com o resultado, ele vai confiar em ti e vai fazer o tratamento. Então, a objeção da duração, a gente sabe que o colágeno dura mais tempo, mas essa região, a gente faz o tratamento agora e a gente vai continuar envelhecendo. A gente sabe que precisa refazer mesmo, mas que entrega muito resultado. E você pode, inclusive, usar o apelo com ele da questão da máscara, porque é a região que está aparecendo. Além disso, não adianta passar maquiagem numa pálpebra flácida. Ela vai continuar flácida. Um corretivo não esconde a flacidez. Craquela a maquiagem do mesmo jeito, ok? Esse é um tratamento. O segundo tratamento, eu vou falar para vocês, que era aquele nosso clássico, o preenchimento. Então, vou pegar o Zé aqui de volta. Se a gente pensar que quando isso daqui perde, né, a estrutura, vai ficando cada vez mais aberto, né? A órbita fica cada vez mais aberta. A gente precisa fazer uma estruturação óssea nessa região. Então a gente precisa preencher essa região para poder dar suporte a esta pele. E aqui são algumas, a gente precisa pensar em algumas técnicas diferentes. Então a gente vai preencher, pensando em preencher aqui a borda óssea, depositar o nosso material bem aqui na borda óssea, para voltar a ter uma estrutura de quando o paciente era mais jovem e tentar colocar tudo no seu devido lugar, fazendo com que essa pálpebra fique mais cheinha. Lembra da analogia da bexiga? Quando ela está mais cheia, ela está mais lisa. Quando ela está mais vazia, mais murcha, ela está mais enrugadinha. Então a gente vai depositar preenchimento nessa borda óssea aqui. A gente não vai jogar o preenchimento ali. A gente vai fazer um preenchimento profundo na borda óssea, tá? Pra deixar esta pele mais cheia. E o que que a gente pode ter de objeções em relação a isso? Primeiro, o paciente tem muito medo do preenchimento de olheira, porque a gente vê cada caso aí que até, meu Deus, né? Então, a gente tem que mostrar a qualidade técnica e dizer pra ele não, né? Que com certeza vai ter resultado. Segundo, que você tem que explicar para o paciente que ele não vai ter uma resolução da flacidez palpebral com isso. A gente vai encher, né, a região e vai esticar a pele, mas ainda assim precisa usar os fios para bioestimular colágeno, tá? É um tratamento complementar. E terceira questão é
o tempo de duração também. Mas preenchimentos na região da órbita, realmente eles tendem a ter uma duração muito boa, né, em torno de um ano e meio, por ser uma região mais estática, né, uma região que a gente mexe menos, comparado com a boca, por exemplo, que a gente mexe bastante, ali a gente mexe muito pouco. Então, nós temos que pensar nisso para entregar resultado para o paciente. E não adianta a gente oferecer A ou B, nós temos que oferecer A e B, né, se for esse o caso do paciente. Para entregar bons resultados, você precisa ser honesto ao seu paciente. Não esqueça disso. Jamais você não vai lidar com a honestidade. Você não tem culpa que o seu paciente não pode arcar com todos os tratamentos. Você tem culpa se você não for honesto, ok? E o terceiro tratamento é o Skin Booster, tá? A gente redensificou a pele com o estimulador de colágeno Fio de PDO. A gente encheu a pele, trazendo uma estruturação com o preenchimento com ácido hialurônico. E agora a gente vai tratar as linhas finas com o Skin Booster, né, de ácido hialurônico. Como que eu vou usar isso? Um conselho que eu te dou em relação ao Skin Booster é o seguinte: pegue a linha da pupila e faça da pupila para fora. Ah, Camila, mas o meu paciente tem flacidez, tem ruguinhas para dentro. Realmente ele tem, porém, você tem que tomar o cuidado de não fazer muito próximo das calhas lacrimais, dos canais lacrimais, por quê? Eu fiz um vídeo esses dias sobre Skin Booster, então você vai correr dar uma olhadinha lá para verificar que a principal qualidade do Skin Booster, né, propriedade dele é atrair muita água. Muita, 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 muita. Então, se nós colocarmos o gel de ácido hialurônico do Skin Booster próximo a canais lacrimais, ele vai atrair essas águas dos canais lacrimais, né, essas lágrimas, e vai fazer bolsas nos nossos pacientes. E aí, o que era para ser o melhor tratamento, você trouxe outro problema para o seu paciente. Então, cuidado com o Skin Booster na região dos olhos. Ele funciona muito bem, mas você tem que pegar essa linha da pupila e, né, ir para fora do olho, tá? E eu não estou falando, novamente, não estou falando de aplicar lá pertinho do olho. A gente tem que pensar que a gente precisa cuidar, fazer um suporte, né, na região, tem que estar sempre apoiado. E cuidar também, outra coisa da região dos olhos é cuidar para não fazer um problema de drenagem ali, né? A gente tem muitos líquidos na região ocular e a gente não pode tampar a drenagem, senão vai fazer uma bolsa no paciente. Então, para isso a gente precisa de técnica apurada para a aplicação de tudo isso. E falando nisso, então eu falei em três pilares para melhorar as pálpebras inferiores. Porém, como que eu vou fazer isso? Eu não posso colocar fios de PDO na presença de ácido hialurônico. Então, eu preciso fazer o fio de PDO aguardar 3 meses para daí colocar ácido hialurônico. Por que isso? Porque o fio de PDO, ele se degrada de maneira a ser hidrolisado, ou seja, na presença de água ele vai se desmanchar. E o que que eu acabei de dizer que o ácido hialurônico faz, o Skin Booster e o ácido hialurônico também faz? Atrai muita água. Então, se você colocar os dois, você vai estar um tirando o efeito do outro. Por que que eu poderia fazer isso numa outra região? Porque aí eu faria isso em camadas diferentes, mas como a pálpebra inferior tem pouquíssimas camadas, não tem um SMAS, por exemplo, para a gente trabalhar, eu não consigo diferenciar tão, deixar os materiais tão longe um do outro, diferenciar tantos planos, porque a pálpebra inferior é muito fininha, tá bem? Então, eu te indico fazer o tratamento, dali 3 meses, fazer os tratamentos com ácido hialurônico. E aí, o que aconteceu? Você fez um tratamento, dali 3 meses o paciente veio na recorrência, dali a pouco ele tem que refazer os fios, dali a pouco ele tem que refazer o ácido hialurônico. E você teve uma recorrência, e você tem uma agenda cheia, e uma propaganda, e você lotou a sua agenda com a melhor HOF. Então, esse é o jeito errado de fazer, gente. Não façam junto tudo isso aqui.
faz do jeito certinho que eu te expliquei, que vai ser sucesso, tá bom? E quando eu vou oferecer isso pro meu paciente, eu preciso explicar tudo isso. Eu preciso dizer para ele, mostrar o meu conhecimento. Olha, eu não posso colocar os fios de PDO ao mesmo tempo do preenchedor. A gente tem que entender que esse tratamento é um conjunto de técnicas e que nós vamos fazer passo a passo da maneira correta para obter o melhor resultado. Não prometa para o seu paciente que ele vai ter resultados imediatos. Ele não terá. Eu sempre digo, adoro essa frase, a gente está plantando para colher. Então hoje a gente está fazendo um tratamento que nós vamos colher resultados daqui 3 meses. Outra coisa, não prometa ao seu paciente que em um tratamento você vai remover a flacidez palpebral dele. Ou que aquela técnica de beliscar, você vai conseguir uma super firmeza. Não vai. Precisa realmente fazer técnicas combinadas, senão não vai funcionar, tá bem? E eu já expliquei pra vocês o jeito certinho de colocar isso, então você já vai falar pro paciente, ó, o tratamento é tudo isso, tá? É o fio, é o preenchimento, é o skin booster. Então nós vamos programar um cronograma pra você, para que você esteja sempre aqui fazendo e cuidando dessa área. Não oferece um tratamento por vez. Já fala que tem que fazer tudo. Por quê? Porque senão o paciente depois vai se sentir enganado. Ah, mas eu fiz um, achei que resolvi, então não resolveu, tem que fazer mais um. Não, você já fala que o combo do tratamento é isso, que é o que melhor vai resolver para ele. E você fala, ah, Camila, mas o meu paciente não precisa de preenchimento. Pode tirar o preenchimento da lista, mas analise o envelhecimento do seu paciente. Às vezes ele não precisa de um preenchimento firme, né, com uma densidade grande, mas às vezes ele precisa sim de uma estruturação óssea, como eu falei, tá? E para você começar isso, basta você se aprofundar nas técnicas de aplicação de fios de PDO na pálpebra inferior, estruturação de órbita com preenchimentos de ácido hialurônico e técnicas seguras de skin booster na área dos olhos. Com certeza, você se aprofundando, estudando, você vai obter resultados acima da média e vai conseguir fazer a venda para os pacientes de uma maneira muito mais fácil. Eu não acreditava que transmitindo o meu conhecimento para os meus pacientes eu conseguisse atrair mais pacientes ou convencê-los. Mas quando você falar, você precisa disso aqui para o seu tratamento, sem explicar o porquê, você é só mais um. Você tá igual ao teu concorrente ali na esquina, você tá igual ao concorrente no andar de baixo, é assim. Agora, quando você mostra que você sabe, que você tem segurança na sua técnica, que você estudou para aquilo, o paciente com certeza vai ficar muito mais confiante em tratar com você, vai te indicar, vai criar um vínculo com você e você fideliza esse paciente, lotando a sua agenda com a melhor HOF. E esse era o meu recado hoje, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, compartilhem com o pessoal por aí, se inscrevam no canal, né? Compartilhem com todos que possam se interessar, todos os profissionais que vocês conhecem, que precisam realmente lotar a sua agenda com a melhor HOF, para ficar tranquilo, viver feliz fazendo o que gosta. Um beijo e até!